Evidencia nova de um caso de sequestro que tomou lugar na janeiro último na Corsauta mostra que o estranho envolvia a comissão menos a outro com morto e extorsão. Sabe tal qual por concluir fora de uma série de SMS que o abençoe na clá. Fora de SMS não há aqui de concluir que no dado momento a comissão apontará 20 mil florins para cada um de sequestrador não, e com maior de estudante de Índia, quem de lo abrir vítima de sequestro, lo mestera põe-se em riba mesa.